galera do canal, está começando mais um vídeo. Tô saindo aqui agora de Caruaru, sentido a cidade de Bonito. Tá conhecendo as cachoeiras e tá mostrando para vocês aí no canal. Fique no vídeo. Agora sim. Olha lá como é que tá bonitinho lá na frente. Tá para esse lado lá, onde a gente vai. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you
to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Agora sim. E gravar as aventuras, a trilha muito doida. As aventuras. Fazendo a trilha aqui de FZ25. As matas fechadas, né? Aí que top. Até o ar é diferente. Indo aqui para véu da noiva. Esse é véu da noiva 1. Tinha ali na. Tem o 2 e o 3. Uma coisa assim. Cheirinho de jaca. Tá lá, captando o áudio. Só isso que eu digo, a próxima moto eu vou pegar uma moto alta, porque a pessoa anda na cidade. Não vou fazer essas trilhas assim, essas aventuras loucas. Ela anda tranquilo. Caminhonete aí, cheia de gente em cima. Pessoal aí estão vindo rastro da cachoeira lá do. Ele chegou tarde, vai dar 3 horas já. A cachoeira parece que fecha de 5. Eu acho que deve estar perto já.
2 horas depois. Olha a jaca ali. Não chega o sol. Olha lá o parquezinho. Ah, Vai chamar alguém? boa tarde, irmão. A cachoeira aqui é. A entrada é essa aqui. Aí deixa a moto andar ali mesmo. É, a moto fica ali e vocês seguem a pé, né? Pronto, tranquilo. Aqui vocês pagam a entrada, que é R$10 por pessoa. Beleza. 20 minutos depois. Aí, ó, pessoal, que lugar bacana. Pra você vir passar o domingo, feriado. Sair um pouquinho da rotina do dia a dia, do estresse do trabalho. Pessoal ali, tudo tomando banho. Aí a gente chegou tarde, o cara disse ali que só tem até 1 hora agora, mais ou menos. Porque 4 horas se encerra aqui o funcionamento. Aí tem uns banquinhos ali para a pessoa sentar, botar a caixa de som. Aqui, pessoal, a água aqui é assim, ó. É jorrando da terra. Olha lá. Top demais. As bananeiras. Aqui fica na cidade de Bonito, no estado de Pernambuco. É uma cidade pequena que tem pouco mais de 37.436 habitantes. Aqui fica um pouco afastado do centro. Deixa eu ir ali embaixo ali para estar mostrando ali a parte ali da bica ali que cai a água ali para vocês ali. É, pessoal, a água aí, ó. A natureza de Deus é incrível. Eu não sei se tem mais lá para baixo. Muito top. Isso aqui é o véu da noiva 1. Pessoal ali tudo curtindo. Ali tem um rapel ali, ó. Como é o nome daquilo? É você escorrega. Esqueci o nomezinho agora. Olha lá o pessoal ali para descer ali, não vai cair lá embaixo. É a primeira vez, mas para tudo tem a primeira vez, né? Olha lá, pessoal. Vai para onde? Lá embaixo ali, né? Vai naquele azulzinho lá. Aí de lá sobe à direita ali, né? Isso. Beleza. Federal. Vai pra frente. Desce mais um pouquinho, aqui pra pra cima. Assim? Aqui ao menos, desce mais. Aqui? Aqui? Vai levantar as duas pernas de um. Vixe Maria, meu Deus do céu! A altura disso, tá louco! É bom demais, meu amigo! Vixe Maria!
Tá louco, meu irmão. Que viagem. Boa tarde. Boa tarde. Só ficar em pé e subir até o final. Eu acabei de subir. Já. Subir. Você é louco, meu irmão. É top demais, velho. O cara desce lá de cima ali, ó, no voado. Lá tá aqueles pessoal ali, ó. Aí vem parar aqui embaixo. Top demais, minha gente. Experiência top, show demais. Nunca tinha andado num trem desse. Só desce que parece que vai sem rumo, sem freio. Quando chega ali perto ali, eu digo, pronto, e agora? Como é que eu vou parar pra chegar ali? Aí tem um freio que fica antes, que ele segura seu cabo quando você vem descendo. Pega essa ladeirinha aqui agora subindo e fazer essa trilha. Aqui a paisagem é muito top. Vale muito a pena você vir conhecer. Tem local ali pra você tomar banho e passar o dia. Top demais. A missão aqui agora é tirar uma manga. O cara tá aí jogando aí manga aí pra ver se derruba. Tá meio difícil. Deixa eu ver se eu jogo um aqui pra ver se eu acerto. Aí, missão concluída. Manda um alô aí pro YouTube aí. Passa aí no YouTube. E aí, tudo bom? Valeu aí, irmão. Valeu. Não, só duas mesmo. Tá Valeu aí, irmão. Sai lá no canal lá do YouTube lá. Qual é o nome do teu canal? É Aventuras com Diogo. Aventuras do Diogo, né? É, com arroba, tá ligado? Aham. O nome é Aventura, o nome é arroba Aventuras com Diogo. Tudo junto. Pronto, pessoal, a manga ali. O rapaz ali tirou ali, foi concluída. A missão agora é subir essa ladeira eterna. A altura disso aqui. O menino tá aqui, ó. Manda aí o alô aí. E aí, tudo bom? Manda a galera vir conhecer Bonito. É, conheci bonito aí. Tem tirolesa, rapé, essas coisas assim. Top demais. É. Então pode vir, porque eu garanto que você não vai se arrepender. Ah, meu Deus, enfim. Chegamos aqui em cima. Missão concluída. Vou ali agora para a entrada ali onde está a moto. E já vai estar fechando mesmo. A tirolesa ali já se encerrou já. E vou estar mostrando outras coisas aí da cidade para vocês. Então fique no canal e tamo junto. Olha lá, pessoal. Aí aqui tem restaurante, tem piscina. Tem a área ali da piscina ali, ó. Tem restaurante para você quiser almoçar, essas coisas. Aí aqui que funciona de 8 da manhã, vai até as 4 da tarde. Lá embaixo tem a cachoeira. E tem a tirolesa lá onde eu desci. Ai, meu Deus, uma ladeira para subir em mato. Aí o cara ali tirou 2 mangas ali pra mim. Agora eu vou chupar a manga, né? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something
understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string, you don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings, you don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? Bom pessoal, cheguei em casa, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixe seu like aí, compartilhe, vai estar me ajudando bastante. Então, um forte abraço, fique com Deus e tamo junto.